Eu não estou agredida, mas eu todos os dias apanhava por de encostada. Será que a dona não está, mas ela nunca fechou porta a sair de casa. Devo que lhe chama minha vizinha, pelo menos pra me dizer umas dela. Mana, pode me explicar onde é que lhe viste minha esposa? Ela está me dizendo, lhe vi com uma pasta na cabeça na mão. Minha mulher saiu da minha sem me despedir. Ai, minha mulher saiu da minha sem me despedir. Ai, ela passou, passou, já passou. Ela passou, passou, já casar outra, não posso esperar aquela que foi te montar. Menina, casa comigo, tudo que vai acontecer vou dar sumido. Não é que isso é meu pedido, quero viver contigo até no fim do mundo. Mano, minha custa aqui com gajo, ela pensou da de casa, mas o que é que tu ia achar? E até não chegar, eu já tenho outra. Dá um irmão. Vou lhe informar tudo. Minha mulher saiu da minha sem me despedir. Produções que manene. Niggas, the web music.